A manhã nasceu pálida sobre o engenho da Serra Azul, e o vento parecia trazer consigo um presságio antigo. O orvalho ainda reluzia nas folhas de cana quando o choro de uma criança rasgou o silêncio pesado do terreiro. O som vinha do portão, onde o feitor João Gadelha segurava pelos braços uma menina de 6 anos. Pequena, trançada, com olhos cor de mel e um medo que cabia em todo o corpo. Aos pés do tronco, ajoelhada no barro, Sebastiana, a mãe da menina, implorava com a alma em frangalhos. Sinhá, por misericórdia, não leva minha filha. A voz dela tremia entre soluços e pó. Do alto da varanda da casa grande, Sinhá Beatriz observava a cena sem emoção. O vestido de renda branca reluzia contra a luz da manhã. Ao lado dela, o marido, Coronel Augusto de Albuquerque, mascava fumo, indiferente, como quem assistia a mais um negócio de fazenda. Mulher, disse ele sem olhar para baixo. Não precisamos de mais bocas para comer. Vende a menina junto com o lote de bois. Beatriz não respondeu. Ajeitou o leque entre os dedos e respirou fundo, como quem espanta um incômodo. Depois, fria como o mármore da escada, disse: Leve a criança. Não quero mais ouvir esse choro. O feitor puxou Rosa pelos braços e o som dos passos miúdos dela se misturou à poeira. O vento carregou o último grito de Sebastiana, que desabou sobre o chão, o corpo curvado e o coração em ruínas. As outras escravas, alinhadas no fundo do pátio, olhavam caladas. Entre elas, tia Firmina, a mais velha da senzala, segurava um rosário feito de sementes e murmurava baixinho: Oxalá guie o caminho dessa menina, que o vento leve o cheiro da mãe até ela. Na casa grande, Sinhá Beatriz mandou fechar as janelas, mas o som do choro não se calou. Ecoou pelos corredores, pelas frestas, pelas paredes grossas de cal e vaidade. Dizem que naquela noite, a fazenda inteira dormiu mal. Os cães choravam, o gado inquieto se movia no curral, e o relógio da sala principal atrasou 3 horas, como se o tempo se recusasse a seguir. Na senzala, Sebastiana passou dias em silêncio. Deixava pedaços de pão perto do portão todas as noites, acreditando que o cheiro guiaria sua filha de volta. E tia Firmina, que tudo via e tudo sentia, dizia às outras: O tempo da Sinhá ainda vai chegar. Quando o sangue se mistura com o pranto de uma mãe, o destino não esquece. E de fato ele não esqueceu. Anos depois, a estrada de barro vermelho voltaria a ser testemunha. Mas daquela vez, quem viria não era a menina arrancada. Era a mulher que o destino mandava de volta. A tarde derramava um ouro cansado sobre o engenho da Serra Azul, quando 2 cavalos surgiram pelo caminho de barro, levantando um pó fino que cheirava a cana e lembrança. À frente vinha Antônio de Albuquerque, paletó claro, chapéu de abas firmes, a postura de quem aprendeu a ser senhor antes de aprender a pedir desculpas. Atrás dele, na garupa de uma sela bem cuidada, uma moça de olhos cor de mel ajustou o vestido simples e ergueu o rosto para a casa grande como quem enfrenta um espelho antigo. Chamava-se Rosa, nome que a terra reconheceu antes mesmo que alguém o pronunciasse. Chegamos, minha flor, disse Antônio, orgulhoso. A velha Sinhá Beatriz vai se alegrar quando te vir. Rosa sorriu de leve, mas algo pesou no peito. O pátio, os currais, o estalar dos carros de boi, as vozes ao longe, tudo lhe era estranho e íntimo ao mesmo tempo, como uma canção que se esqueceu na infância e volta inteira numa nota só. O portão rangeu. João Gadelha, agora com a barba grisalha e um andar mais lento, abriu espaço e inclinou o chapéu. Seja bem-vindo, senhor Antônio. A Sinhá espera na varanda, informou lançando à moça um olhar rápido que preferiu não sustentar. Havia na cor daqueles olhos um rumor perigoso do passado. Subiram os degraus de pedra. Na sombra da varanda, Sinhá Beatriz os aguardava sentada, véu fino, mãos longas segurando um leque fechado como se fosse um punhal de seda. O rosto marcado ainda guardava a frieza de quem acredita que a vida obedece à ordem do dinheiro. Mãe,
disse Antônio, com doçura treinada. Esta é Rosa. A mulher com quem pretendo me casar. Beatriz ergueu o queixo, estudando a moça de cima a baixo. Houve um instante em que o tempo falhou, como quando uma carruagem passa rápido demais e o vento atrasa o fôlego. O leque clicou entre seus dedos. De onde és, menina? Perguntou a voz embalada no desdém protocolar. Fui criada em Goiás, senhora. Por Dona Alzira, que me recolheu quando eu era pequena. Não sei onde nasci. Só guardei o nome que minha mãe me deixou. Rosa. O leque de Beatriz parou no ar. Um estalo seco quebrou o silêncio. O terço caiu no ladrilho. Antônio se abaixou depressa sem perceber o tremor no punho da mãe. Lá dentro, no corredor escuro, tia Firmina espiava por trás da cortina. Os olhos, quase cegos, não erraram o brilho daquele mel. Levou a mão à boca para segurar um grito que era oração. Rosa, sussurrou, numa idade onde o sussurro vale mais que testemunha. Rosa de Sebastiana. No pátio, uma rajada de vento levantou o pó e sacudiu as palmeiras. O ferro da aldrava tilintou sozinho, sem mão que o tocasse. Rosa recuou meio passo. Um arrepio subiu-lhe a espinha, desses que não vêm do frio. Minha filha, disse Beatriz recompondo-se. A casa dos Albuquerque recebe bem. Aqui, tudo tem o lugar que merece. E o que não tem, se aprende. A frase, lisa e cruel, pousou no ombro de Rosa como um pássaro de mau agouro. Antônio, cego à correnteza, sorriu orgulhoso da elegância materna. Mande preparar o quarto de hóspedes. Completou a sinhá. A moça deve descansar. Amanhã será dia de missa. Padre Clemente virá abençoar a casa. Tia Firmina desceu devagar os degraus do corredor, arrastando um pé e outro até aparecer a luz. Curvou-se diante da sinhá, respeitosa, e virou-se para Rosa com os olhos molhados de lembrança. Seja bem-vinda, fia, disse, a voz tremendo como chama no vento. Que Oxalá proteja teus passos aqui dentro. Rosa agradeceu com os olhos. Havia naquele rosto antigo uma ternura que doía. Quando Firmina roçou seus dedos nos dela, sentiu um calor conhecido, como o toque que consola criança em noite de febre. A anciã prendeu, sem ser notada, um minúsculo fio de linha vermelha no punho da moça. Para te guardar, murmurou. A gente amarra o que o tempo tenta soltar. Antônio conduziu Rosa pelos corredores. Cada porta, cada fresta, recendia a açúcar queimado e segredos. Na parede principal, um retrato antigo de Coronel Augusto e Beatriz dominava a sala. Moldura pesada, olhos que seguiam a gente. Rosa parou diante da tela. O coração disparou, como se alguém a chamasse por baixo da tinta. Ouviu. Não, lembrou. Um choro fino de criança misturado ao rangido de uma carroça. Está pálida, minha flor, disse Antônio, tocando-lhe o ombro. É só cansaço, respondeu, embora soubesse que não era. Havia naquelas ripas do assoalho um passo que combinava com o seu. Na cozinha, tia Firmina partia o pão com as mãos trêmulas. Sobre a mesa, escondeu um toco de vela marcado com 3 riscos de giz. Cada risco, uma mãe. Cada risco, uma filha. Soprou de leve como quem chama um nome. No quarto reservado, Rosa abriu a janela. O terreiro respirava, os grilos começavam a afinar o escuro, e a lua nascia torta por trás do engenho. De repente, um perfume de alfazema atravessou o ar. O mesmo que Dona Alzira usava para acalmar febre de criança. Rosa fechou os olhos. De algum lugar do pátio veio um som de passos miúdos, correndo. Quis chamar, mas a voz não saiu. Embaixo da janela, um cão velho começou a uivar devagar, como se reconhecesse um rastro que ninguém via. No andar de cima, sinhá Beatriz apertou o leque até os nós dos dedos embranquecerem. Tirou do fundo da gaveta uma fita azul desbotada, lembrança que dizia ter guardado por capricho. Mas o capricho tinha nome. E o nome tinha olhos de mel. Por um segundo,
A velha senhora considerou o impossível, e se o destino tivesse voltado à sua porta, trazendo a conta que ela fingiu jamais ter feito? Loucura! Cortou a si mesma, num sussurro áspero. Aqui, quem manda sou eu. Lá fora, o relógio atrasado na sala principal bateu 9, quando já era meia-noite. A casa toda ouviu. Alguns riram, outros se benzeram. Tia Firmina não riu nem fez o sinal da cruz. Apenas repetiu para dentro. O tempo chegou. A noite caiu como um véu grosso sobre a Serra Azul, e a casa grande respirou fundo aquele escuro de açúcar e maresia antiga. No quarto de hóspedes, Rosa demorou a dormir. A cama era farta, os lençóis cheiravam a sabão de cinza e lavanda, mas havia algo na madeira. Um rumor de passos, uma lembrança áspera que arranhava por dentro. Deitada de lado, ela escutou o terreiro. O uivo do cão velho cessara. No lugar dele, a cana sussurrava com o vento, como se repetisse um nome em sílabas quebradas. Roça, Roça. A moça fechou os olhos e viu, sem querer ver, uma fita azul amarrada num punho pequeno e um rosto de mulher molhado de lágrimas. Sebastiana. Não sabia de onde vinha aquela imagem. Apenas doeu. Doeu como lembrança que não coube na cabeça e se refugiou no corpo. No corredor, tia Firmina caminhava encostada na parede, descalça, os pés sabendo de cor cada tábua que rangia. Na mão, levava uma lamparina de azeite e um pedaço de pão envolto em pano. O pão não era para comer, era hábito de promessa. Deixar um punhado no peitoril de uma janela como quem dá rumo ao que se perdeu. Parou diante da porta de Rosa. Respirou, juntou as duas mãos no peito e bateu de leve, não para acordar, mas para pedir licença aos ancestrais. A madeira respondeu com um estalo comprido, desses que obrigam a gente a prestar atenção. Entre, disse Rosa, já sentada, como se esperasse exatamente aquele instante. A luz amarela entrou primeiro, desenhando na parede um pássaro de fogo, asas tremendo com o tremor da chama. Depois veio tia Firmina, frágil e enorme, frágil de ossos, enorme de memória. Parou um segundo, mirando a moça além da miopia. O brilho mel dos olhos devolveu-lhe anos de uma só vez. A anciã levou a mão à boca segurando um soluço que não era dor nem alegria. Era reconhecimento. Vim benzer teu sono, fia, disse pousando a lamparina sobre a cômoda. A casa é grande de paredes e ruído. Às vezes o que é de ontem esbarra no que é de hoje e assusta sem querer. Rosa sorriu com gratidão. Havia naquela voz a mesma paz que Dona Alzira usava para acalmar febre e pesadelo. Obrigada. Não sei porquê, mas... Procurou palavras. Me sinto como se tivesse deixado algo aqui. Ou como se algo tivesse me deixado. Firmina assentiu devagar, como quem confirma um segredo que o tempo tentou trancar. Foi deixado, sim. E foi levado também. A vida faz essas contas. Tirou do bolso um santinho gasto, não de um santo, mas de um desenho antigo de folhas e água, feito por mãos de cativo tempos atrás. Isso aqui guardou o caminho de muita gente que se perdeu. A água sabe achar a água, mesmo debaixo da terra. A chama vacilou. O vento entrou pela janela, mexeu na cortina, trouxe da senzala um coro baixo, quase inaudível. Uma ladainha que as mulheres entoavam quando alguém partia. Rosa sentiu a pele arrepiar até o couro cabeludo. Quem a senhora acha que eu sou? Perguntou baixinho num tom que misturava coragem e medo. Tia Firmina respirou, olhou para o chão, onde a sombra da lamparina fazia e desfazia um círculo, e aproximou-se, sentando-se na beirada da cama como quem se senta na beira de um rio. Pegou a mão da moça, virou a palma para cima, leu a região do polegar como quem lê mapa. Ali, uma marquinha leve, antiga, de linha azul, que um dia fora amarrada e mais tarde rompida. Eu acho que tu é Rosa de Sebastiana, disse, enfim.
A mesma Rosa que a sinhá Beatriz mandou arrancar daqui com o João Gadelha puxando pelos braços. A mesma que chorou até o vento aprender teu nome. Fez um silêncio que parecia oração. E acho que Oxum botou mel nesses olhos pra ninguém te esquecer. A palavra Sebastiana atravessou Rosa como faca e abraço. Viu um pátio, viu barro, viu um terço caindo no ladrilho, ouviu o grito de uma mulher que não coube no peito dela e precisou sair pelas janelas da casa. O coração perseguiu o ar, tropeçando. Minha mãe, sussurrou testando o gosto da palavra. A senhora a conheceu? Os olhos de Firmina marejaram. O tempo nas pupilas virou água boa. Conheci e segurei. Segurei ela no dia que quase se deitou debaixo dos cascos para morrer junto com tu. Segurei a cabeça dela na noite que o corpo pediu finado sem ser. E de noite por muito mês eu mesma fui deixar pão no portão, que ela jurava que o cheiro vinha te chamar. A velha sorriu triste. O cheiro não trouxe, mas guardou o caminho. Do corredor, uma tábua gemeu. Rosa e Firmina se viraram ao mesmo tempo. Ninguém ali. Ainda assim, a anciã cobriu a lamparina com a mão e falou num fio de voz. Aqui dentro tudo escuta. A casa, as paredes, a gente que acha que manda. O nome não foi dito, mas sinhá Beatriz atravessou o quarto como sombra fria. Amanhã tem missa. É dia que máscara aperta. Tu fica perto de mim. Se a coisa te chamar, tu não vai sozinha. Rosa apertou a linha vermelha no pulso, lembrando que a anciã a tinha amarrado sem alarde. Firmina percebeu e sorriu de lado. É pra amarrar tua vida no que é teu. Fita azul a gente corta. Linha vermelha a gente guarda. Olhou fundo nos olhos da moça. E Antônio é teu caminho. O caminho que te trouxe também vai te pedir conta. Às vezes o amor chega trazendo o passado pela mão. Rosa quis dizer eu amo. Quis dizer eu fico. Quis dizer eu não sei. Só conseguiu perguntar. Ela sabe? Beatriz, ela sabe quem eu sou? O leque imaginário bateu dentro do silêncio. Firmina suspirou como quem sopra vela de promessa. Saber, sabe. Mas tem gente que prefere perder a própria língua por dentro do que dizer eu fiz. A chama da lamparina tremeu de novo. A velha firmou a mão. O tempo vai fazer ela ouvir. E tu, fia, tu vai precisar escolher que repetição aceita. A do ódio ou a do reparo. Rosa fechou os olhos, e uma lágrima desceu sem barulho. Não era de tristeza, nem de alegria. Era de reconhecimento. Quando tornou a abrir, viu que Firmina já se levantava, lenta, ossos rangendo outro alfabeto. Dorme um pouco. A anciã deixou o pedacinho de pão no peitoril da janela. Se sonhar com água, deixa a água passar. Se sonhar com fogo, chama por mim. Antes de sair, virou-se na porta e acrescentou quase rindo. E se o relógio resolver atrasar de novo, agradece. É só o tempo dizendo que te esperou. Ficou Rosa sozinha, mas não sozinha. Deitou e encostou a palma da mão na barriga, gesto antigo de meninas que foram arrancadas e de mulheres que voltam. A lamparina fez um círculo de ouro no teto, onde poeira e luz dançavam devagar. Do lado de fora, o canavial farfalhou e o rio que passava longe mandou o som da sua corrente por baixo da terra. A moça adormeceu enfim, e o sonho veio. Uma mulher de lenço branco, de pé no portão, repartindo pão com uma criança de olhos de mel. Ao fundo, uma fita azul flutuava e sem mão que cortasse se desatava sozinha, caindo no chão como sentença leve. No andar de cima, sentada à penteadeira, sinhá Beatriz olhava o próprio reflexo como quem interroga um inimigo. Do fundo da gaveta tirou a mesma fita, desbotada, macia de tanto esconder. Apertou-a até a ponta dos dedos ficar roxa. A casa inteira pareceu prender o fôlego quando ela cochichou, sem admitir para si. Rosa. O espelho embaçou. A vela chiou. E o relógio da sala teimoso bateu 10 quando já era madrugada. Quem contou jurou que, entre uma badalada e outra, ouviu um choro de menina misturado a uma risada de velha. Só tia Firmina soube ler.
A casa estava acordando a memória. E quando a memória acorda, o destino começa a andar. O sol ainda lambia a névoa do engenho quando os sinos da capela de São Bartolomeu começaram a chamar o povo para a missa. O som vinha arrastado, feito quem não quer acordar o passado, mas o passado já estava desperto. O cheiro de vela e cera quente misturava-se ao de cana amassada e suor, e a procissão de vestidos engomados e chapéus de palha deslizava pela estrada de barro, rumo à igreja branca que se erguia no alto, com sua cruz virada para o nascente, como se quisesse tapar o sol para esconder pecados. Sinhá Beatriz vinha à frente, o rosário pendendo da mão fina, o rosto firme, mas os olhos não. Por trás do véu, eles tremiam como o reflexo d'água num balde de ferro. Do outro lado, Rosa caminhava ao lado de Antônio, de braço dado, a cabeça erguida. E era ali que o tempo fazia maldade. O mesmo que separa, repete. Aquele gesto de ternura era o mesmo que Sebastiana tivera um dia, quando ousou sorrir no terreiro, antes de ser levada. O amor de Rosa era espelho, e Beatriz sabia disso sem querer saber. Tia Firmina vinha um pouco atrás, o terço passando entre os dedos como quem desfaz nós antigos. Cada passo dela era uma reza, cada olhar, um aviso. Sentia o vento mudar de direção, o sinal que só quem viveu debaixo do chicote entende. O dia estava carregado. Lá dentro, a capela era um cofre de ecos. O padre falava do perdão e da graça, mas as paredes, amareladas de fumo e tempo, repetiam outras vozes, vozes que nunca se calaram direito. As mulheres se abanavam com leques, os homens coçavam o pescoço, o suor escorria pelos colarinhos. Mas foi quando Rosa ajoelhou diante do altar que o silêncio caiu pesado. Um dos castiçais vacilou, a chama da vela se inclinou sozinha, e o sino do vento bateu na janela fechada. Beatriz viu, e o corpo inteiro dela se enrijeceu. Ajoelhou-se também, não por fé, mas por medo. O padre falou sobre quem planta o mal e colhe o próprio espinho, e ela engoliu seco. O som do rosário batendo nos dedos parecia um tambor de sentença. Antônio olhava de uma para outra, sem entender a vertigem que se formava entre as duas mulheres. A moça que amava e a mãe que o criou estavam unidas por algo que ele não conseguia nomear, mas o corpo sentia. Rosa, com as mãos unidas, sentia o chão pulsar, como se debaixo da igreja houvesse um coração batendo, lento, fundo, teimoso. Foi então que tia Firmina percebeu. O pão que deixara no peitoril na noite anterior tinha desaparecido, e no lugar dele, uma flor de jasmim, fresca, recém-colhida, impossível de ter brotado ali. O perfume se espalhou pelo interior da capela como uma lembrança viva. Rosa levantou os olhos, e juraria ter visto entre o véu da luz e o vidro colorido da janela, uma mulher de lenço branco observando tudo. Sebastiana. O padre pediu que todos se dessem as mãos. Um a um, os fiéis se tocaram e quando Rosa estendeu a sua em direção a Beatriz, o toque foi um trovão. A velha senhora tremeu. O sangue fugiu do rosto e ela deixou o rosário cair no chão, as contas rolando como lágrimas de pedra pelo piso da capela. Toque, toque, toque. O som ecoou alto demais. Antônio abaixou-se para pegar o rosário, mas a mãe o impediu com um gesto rápido, tenso, quase violento. Rosa, então, o recolheu, e no instante em que tocou as contas, o último sino do altar vibrou sozinho. Todos olharam para cima, assustados, mas o padre apenas fez o sinal da cruz, sem entender. Beatriz, com os olhos marejados, encarou Rosa como quem encara um espelho que se recusa a mentir. Por um segundo, viu não a moça elegante de vestido branco, mas uma criança suja de barro, com uma fita azul no punho e lágrimas nos olhos. O chão pareceu girar. O corpo da senhora vacilou e tia Firmina correu para ampará-la antes que caísse. Foi só o calor, dona, murmurou a velha, mas dentro dela sabia. Não era calor. Era Sebastiana, pedindo para ser lembrada. Lá fora, as cigarras começaram a gritar todas de uma vez.
como se a natureza também tivesse ouvido o chamado. E na sombra do sino, um pedaço da fita azul apareceu preso na madeira, tremulando sozinha. Nenhum vento soprava. A missa terminou. Mas ninguém saiu do mesmo jeito que entrou. A missa terminou em silêncio. Mas o silêncio que veio não era de paz. Era denso, como um pano úmido cobrindo o rosto de quem não quer acordar. Os sinos ainda batiam devagar quando Sinhá Beatriz subiu de volta para a casa grande, apoiada no braço trêmulo de tia Firmina. Cada degrau do alpendre parecia pesar uma lembrança. O rosário, agora frio, estava guardado no bolso, e o som das contas batendo umas nas outras fazia ecoar o que ela tentava esquecer há 20 anos. O choro de uma criança levada às pressas, o rosto de uma mulher implorando por piedade e o estalar da ordem que ela mesma deu. Rosa ficou um pouco para trás, conversando com Antônio, ainda tentando disfarçar o aperto que sentia no peito. A missa mexera com algo que ela não sabia nomear, como se o ar da fazenda tivesse cheiro de lembrança. Quando passaram pelo jardim, o perfume de jasmim voltou, o mesmo que ela sentira dentro da capela, e por um instante sentiu vontade de olhar para trás. Quase viu alguém na varanda. Quase. Mas quando olhou, era só a cortina balançando. Lá dentro, a casa grande parecia respirar sozinha. O corredor comprido, coberto de retratos, cheirava a madeira antiga e segredos. Os olhos pintados nas molduras seguiam quem passava, e o ranger do assoalho parecia conversar com o vento. Rosa se deteve diante de um quadro em particular. Uma pintura em tom sépia, já amarelada pelo tempo. Era uma mulher. A pele morena, o olhar firme, os cabelos cobertos por um lenço branco. Sebastiana. O coração de Rosa parou por um segundo. Havia algo de si naquele rosto. Uma semelhança tão profunda que beirava o impossível. O mesmo formato dos olhos, o mesmo traço da boca. Por um instante, ela acreditou estar diante de um espelho do passado. Quem é essa mulher? Perguntou, virando-se para Antônio. Ele olhou o retrato e deu de ombros distraído. Acho que foi uma criada antiga. Mãe dizia que ela cuidava de tudo aqui antes de eu nascer. Morreu de febre. Ou algo assim. A palavra morreu ecoou na mente de Rosa feito um trovão abafado. Morreu de febre. A velha desculpa que o tempo sempre usava para enterrar as culpas dos senhores. Ela se aproximou mais do quadro. Reparou nas marcas na moldura, pequenos riscos, como se alguém tivesse tentado arrancá-lo dali. E na base, meio escondida sob o verniz gasto, havia algo gravado à faca. A verdade não morre. O sangue de Rosa gelou. Lá do fim do corredor, a voz fraca de Beatriz chamou. Antônio, venha cá, meu filho. O tom era frio, sem emoção, mas o suficiente para cortar o ar. Ele se afastou, deixando Rosa sozinha diante do retrato. O silêncio parecia respirar com ela. Foi quando uma das velas, acesa sobre a mesinha do canto, soltou uma faísca, e a chama dançou como se reagisse ao nome que ecoava na mente dela. Sebastiana. O quadro pareceu vibrar sob a luz. O lenço da mulher pintada, antes branco, ganhou por um instante um reflexo azul, o mesmo da fita que tia Firmina vira presa ao sino. Rosa recuou, o coração batendo descompassado. A chama se apagou, e o corredor ficou mergulhado em sombra. Do quarto ao lado, Beatriz sentiu um arrepio subir pela espinha. Sabia que a hora estava chegando. O passado não dormia mais. A tarde caiu sobre o engenho como uma cortina de ouro e ferrugem. As janelas abertas deixavam entrar o cheiro doce do bagaço e o som distante do rio. Mas dentro da casa grande, o ar era outro. Denso, espesso, quase irrespirável. Sinhá Beatriz estava sentada na sala principal, cercada por retratos, rendas e o som de seu próprio coração tentando esconder o medo. A porcelana branca tremia em sua mão enquanto o chá esfriava, e cada gota que caía no pires parecia marcar o tempo de uma sentença.
Rosa entrou em silêncio. O vestido simples, mas elegante, arrastava levemente no chão encerado. Tinha um olhar curioso e uma serenidade que, para Beatriz, era afronta. A moça se aproximou do piano fechado, passou os dedos sobre o tampo coberto de pó e disse com um sorriso calmo: "Esta casa parece cheia de vozes, Dona Beatriz." A senhora ergueu os olhos, o rosto impassível, mas as veias das mãos se revelaram tensas. "Vozes?" perguntou fingindo desinteresse. "É só o vento do vale. Ele gosta de brincar com as frestas." Rosa assentiu devagar. "Pode ser", murmurou. "Mas algumas vozes não vêm de fora. Vêm de dentro das paredes." O olhar de Beatriz tremeu por um segundo e ela desviou. "Você tem imaginação fértil, menina. O engenho já viu tanta história, é natural que os jovens inventem assombrações." Mas o que ela chamava de assombração era culpa, e o que Rosa sentia era herança. A conversa seguia como um duelo, cada frase medindo a coragem da outra. Rosa se aproximou da estante onde descansavam os livros antigos e os retratos em moldura de prata. Pegou um deles, um retrato de Antônio ainda criança no colo de Beatriz. No fundo da imagem, quase fora de foco, via-se uma mulher negra segurando uma bandeja. O olhar dela atravessava o tempo, sereno e firme. Quem era essa mulher? Rosa perguntou, apontando com delicadeza. Beatriz engoliu seco. Uma criada. Morreu há muitos anos. Por que pergunta? Porque ela me lembra alguém que conheci, respondeu Rosa, pousando o retrato sobre a mesa. Alguém que me falava quando eu era menina, que um dia o passado ia bater na porta da casa grande pedindo para entrar. O som do relógio de parede quebrou o silêncio. Toque, toque, toque. Beatriz levantou-se, lentamente. Você fala de um jeito estranho, Rosa. Cuidado com as palavras. Às vezes elas abrem feridas que já deviam estar fechadas. Rosa olhou firme. E às vezes, Dona Beatriz, é o silêncio que apodrece a carne antes da ferida. A velha senhora estremeceu. Por um instante a máscara da sinhá rachou, e o medo vazou pelos olhos. Você não sabe do que fala, menina. Sei o bastante para sentir que essa casa me conhece antes de eu chegar, respondeu Rosa, dando um passo à frente. Ontem, sonhei com uma mulher de lenço branco. Ela me chamava de filha. Beatriz recuou, o rosto pálido, o corpo tenso como uma corda esticada. Sonhos não são verdades, Rosa. Às vezes são lembranças, respondeu, calma, mas com voz firme. Tia Firmina, que escutava da cozinha, deixou cair uma colher no chão. O barulho ecoou feito um tiro. Beatriz virou o rosto para esconder as lágrimas que vinham, mas era tarde. O disfarce já se quebrara. Ela tentou sorrir, mas o gesto saiu torto. Eu preciso descansar, disse afastando-se. O sol me fez mal hoje. Mas o que a queimava não era o sol. Era o fogo de um passado que começava a acordar no corpo da filha que ela vendeu. Quando subiu a escada, o som de seus passos parecia um rosário de ferro arrastando culpa. Lá embaixo, Rosa ficou parada diante do retrato de Sebastiana, e pela primeira vez, a pintura pareceu sorrir. Um sorriso triste, mas livre. A verdade não morre. E naquela casa, o eco dessas palavras começava a encontrar voz. Quando a casa grande adormeceu sob o zumbido grave dos grilos, Rosa desceu descalça até a cozinha, guiada pelo fio vermelho no pulso e pelo cheiro de jasmim que parecia brotar do próprio chão. Tia Firmina a esperava com uma lamparina baixa e 2 canecas de chá de folha miúda. A luz fazia desenhos de rio nas paredes. Não houve saudação. Havia urgência demais para protocolos. Senta aqui, fia, disse a velha, puxando o banco de madeira. Se a palavra tem peso, é melhor a gente botar ela sobre a mesa antes que caia na cabeça dos outros. Rosa sentou. O coração vinha batendo como quando criança corre e de repente para. Firmina soprou a chama um tantinho, achou o tom
e começou sem floreio. Tua mãe se chama Sebastiana. Era mão de ouro e espinha de aço. Cozinhava, curava, partejava. E um dia foi castigada por saber demais da vida. E por lembrar a gente da vida que tinha antes daqui. A velha abriu a gaveta do aparador e tirou um pano branco dobrado com cuidado. Dentro dele um fio azul encardido, rompido. Amarraram isso no teu braço quando nasceste. Eu mesma amarrei, amando dela. Pra ninguém te confundir. Pra ninguém te perder. Mas teve gente que quis perder mesmo assim. Rosa tocou o fio com a ponta dos dedos. Sentiu um arrepio subir como água fria. Quem? Perguntou, mas o nome já coçava o pensamento. Firmina encarou a janela escura como se falasse com alguém do lado de fora. Beatriz, mandou-te vender. Disse que era muita boca. Disse que ordem é ordem. Não foi só isso não. Tinha dívida ruim, fio, jogo, gado morto, safra que apodreceu no pé. Coronel Augusto jogou teu destino na conta do engenho. E o padre Clemente assinou o papel que chama mentira de providência. Rosa sentiu o corpo puxar para trás, como se uma mão antiga segurasse sua nuca. Que papel? A velha pegou por baixo da toalha de crochê uma folha amarelada protegida num envelope gasto. Recibo do João Gadelha. A mão dele leva e traz miséria. Aqui diz, 1 novilho, 1 sela e 10 arrobas de açúcar. Pela cria sem batismo. O olho de Firmina brilhou duro. Cria sem batismo, Rosa. Tu tinhas 6 anos. Batizada tu eras. Eu tava lá. O padre riscou teu nome do livro e escreveu febre. A febre sempre morre por nós. Rosa levou a mão ao peito. A lamparina tremeu com a sua respiração. Por que ninguém me contou antes? Porque a verdade aqui paga dízimo de silêncio. Quem fala perde dente, teto, trabalho, vida. Eu fiquei. Fiquei para segurar nome no ar e caminho no chão. Fiquei para costurar com linha vermelha o que cortaram com fita azul. Um silêncio grosso caiu. Do terreiro, um cachorro latiu 2 vezes e parou, como quem confirma. E minha mãe? Rosa perguntou, a voz baixa. Ela vive? O rosto de Firmina amoleceu e por um instante a velha pareceu menina. Vive no que te trouxe. No cheiro de jasmim que te segue desde ontem. Vive no retrato do corredor que te olhou de volta. Vive no que esta casa não consegue esquecer. A velha pousou a mão sobre a de Rosa. Mas o corpo dela foi levado pela correnteza de um tempo que não perdoa. Morreu de morte que chamaram de febre, mais uma vez. Eu preparei o pano, eu acendi vela, eu falei teu nome no ouvido dela. Ela partiu com ele nos lábios. Rosa fechou os olhos e a dor veio limpa, sem grito. Sebastiana. Um nome cabendo pela primeira vez inteiro dentro do peito dela. E Beatriz. Voltou, firme. O que ela fez quando fui embora? Mandou fechar janela e boca. Jogou tua fita numa gaveta e jurou para si que era capricho. Fez promessa com o padre. Rezas, esmolas, e o vigário apagou de vez tua linha no livro de batismo. Firmina mordeu as palavras, sem apetite pelo passado. Tem mais. Te venderam com o sobrenome trocado para ninguém te achar. Em Goiás, Dona Alzira te achou com febre e guardou. Deus botou mão certa onde a gente já não podia. Rosa chorou quieta. Não era pranto miúdo. Era rio que encontra pedra, e ainda assim, passa. Por que me contou agora? Perguntou, enxugando o rosto com a manga. Porque o tempo atrasou o relógio 3 vezes, e quando o tempo dá sinal, é porque a estrada alinhou. Porque tu voltaste pelo amor do filho dela, e o amor não vem sozinho, traz o juízo junto. Porque a casa tá cheirando tua mãe. E porque a Sinhá te olhou e ouviu o que finge não ouvir. Rosa. A velha respirou fundo. Agora tem decisão que não é minha nem dela. É tua. Rosa ergueu o rosto. Dentro dos olhos mel, um brilho novo, não de vingança, mas de acerto.
O que a senhora chama de decisão. Escolher qual repetição aceita. Se aqui repete o cortar, venda, troca, silêncio, ou aqui repete o costurar, nome, direito, memória. Firmina puxou do bolso um retalhinho com 3 pontos em cruz. Amanhã tu fala no altar. Não é grito, é nome. Diante de Deus e de todo mundo. Diz teu nome inteiro e o da tua mãe. Bota esse chão para ouvir. E quando assim há negar, porque vai negar, tu pede o livro. O do batismo, a página riscada. Eu digo onde tá. Rosa inspirou devagar. O medo veio, mas não ficou. Por trás dele, uma força que não era só dela. Eu vou falar, disse firme. E vou ficar de pé quando o chão tentar me tirar. Firmina sorriu de canto, aliviada como quem vê a ponte pronta antes do rio. Então Sebastiana vai ouvir. E a fita azul não vai mais mandar. Quem manda é a linha vermelha. As duas ficaram ali, mãos dadas sobre a mesa, enquanto a lamparina desenhava círculos no teto. Lá fora, o vento virou. Na varanda, muito ao alto, uma fita antiga escorregou sozinha da gaveta de Beatriz e caiu no chão, sem barulho. O relógio teimoso tentou bater 2 vezes a mesma hora e errou as 2, como quem confessa que não sabe mais mandar no tempo. E pela primeira vez desde a infância roubada, Rosa disse em voz plena: Rosa de Sebastiana. O nome encheu a cozinha, subiu as escadas, entrou pelos retratos e foi dormir no ouvido da senhora da casa. Quem ouviu e todos ouviram e soube. A noite acabara de devolver um nome. E nomes, quando voltam, pedem destino. O dia abriu antes do sol, como quem não aguenta mais guardar segredo. A névoa lambia o canavial e a casa grande soltava um frio de dentro, não de clima, de consciência. Sinhá Beatriz acordou com um estalo. No assoalho, ao lado da penteadeira, estava a fita azul que jurava ter deixado na gaveta. Pegou-a com raiva e medo, enfiou-a no bolso do hobby e, por um segundo, achou que ouviu um sussurro na altura do ouvido. Rosa. Passou a mão no ar como quem afasta mosquito, mas não era mosquito. Era memória. Na cozinha, Rosa já estava de pé. Lavou o rosto na bacia de ágata, prendeu o cabelo e apertou no pulso a linha vermelha que tia Firmina lhe amarrara. A velha apareceu com o avental torto e o olho aceso de quem dormiu pouco porque velou muito. Hoje a gente não conversa, diz, falou Firmina, passando uma xícara pequena de café preto. E diz onde precisa, no papel, no altar e no pátio. Rosa assentiu. O café desceu como promessa. No corredor, Antônio oscilava entre ternura e desconfiança. Notara o abatimento da mãe, a distância calculada do feitor João Gadelha, o silêncio anormal dos criados. Beijou a testa de Rosa com cuidado. Dormiu? Sonhei, respondeu. Sonho que acorda. Ele sorriu sem entender, mas havia preocupação nos olhos. Rosa conteve o impulso de contar tudo ali. A verdade precisava de palco e testemunha. E de papel. Saíram cedo, as duas, Rosa e Firmina, pela estradinha que levava à capela de São Bartolomeu. O sino ainda dormia quando bateram à porta da sacristia. Padre Clemente veio abrir, cabelo ralo, rosto vincado, cheiro de vela antiga. Minhas filhas, tão cedo? Firmina encarou o vigário sem floreios. A gente veio buscar o livro. O de batismo, volume grande, capa de couro amarrado com tiras. A página tem riscos que não são de Deus. O padre empalideceu um tom. Dona Firmina... Não é assim que... É sim, cortou Rosa com uma firmeza nova na voz. O senhor sabe. Precisa olhar comigo, não por mim. Se eu tiver errada, eu volto e peço perdão. Se eu tiver certa, a casa inteira vai precisar ouvir. Padre Clemente sentiu a espinha reclamar. Aquele nome, Rosa, já lhe pesava desde a missa. Abriu a arca de madeira, tirou volumes, folheou devagar. Os dedos hesitavam como quem pisa em tábua podre. Firmina guiou. Final de 1869 para começo de 1870.
Letra do sacristão Amâncio. Procura Sebastiana na coluna das mães. As páginas eram mar de nomes, tinta marrom, datas atravessadas por lágrimas invisíveis. Até que, enfim, Padre Clemente parou. Ali estava. Rosa, filha de Sebastiana, de nação, batizada aos 12 de agosto. Ao lado, um risco grosso, torto, arrancando o nome pela metade. No rodapé, em letra mais recente, óbito por febre. Data trocada. 3 meses antes do batismo. O impossível escrito como ordem. O silêncio ficou pesado. Rosa encostou o indicador sobre o risco e sentiu o corpo inteiro estremecer. Não de fraqueza, de alinhamento. O dedo deixou um pouco de calor na tinta fria. Quem mandou riscar? Ela perguntou sem elevar a voz. O padre baixou os olhos. Foi um acerto da época. A fazenda passava por dificuldade. Coronel Augustus e sua mãe quiseram evitar. As palavras tropeçaram na própria batina. Comentários. Firmina bateu o nó do terço na mesa, seco. Mentira não evita comentário. Atraso de alma não se paga com tinta. Antes que o padre respondesse, a porta da sacristia rangeu. João Gadelha enfiou a cabeça, chapéu na mão, humildade ensaiada. Perdoe incomodar, seu padre. Eu vi a porta aberta e pensei. Os olhos dele pousaram no livro, nos dedos de Rosa, no rosto de Firmina. Ficou claro que tinha ido ali para impedir. O que assim a quer da igreja, ela pede a mim que sou empregado dela. Disse num tom untuoso. Livro é coisa de santo e de senhor. Rosa fechou o livro com calma, abraçou-o junto ao peito e respirou fundo. Livro é coisa de verdade, respondeu. E verdade tem mãe. O feitor ensaiou um passo à frente. Padre Clemente ergueu a mão, assustado consigo mesmo, mas firme. Hoje, João, a igreja está ocupada. O homem cerrou a mandíbula, recuou um passo, cuspiu de lado e sumiu. Padre Clemente alisou o couro da capa como quem alisa um animal ferido. O que pretende fazer? Rosa olhou para o altar, para a janela de vidro colorido onde o sol já entrava em fatias. O que devia ter sido feito no dia do batismo? Dizer meu nome inteiro. E depois, na frente de todo mundo, pedir que o engenho reconheça. Não por dinheiro, por memória. E por justiça para quem ainda vive aqui sem nome. O padre assentiu pequeno diante da coragem alheia. Hoje tem bênção da colheita ao entardecer, murmurou como quem entrega uma chave. O pátio vai estar cheio. Eu posso chamar os nomes. E quando chegar no teu, tu fala. A lei do céu ainda é o que me resta. De volta à casa grande, o dia correu torto. Beatriz sentiu em cada cômodo o perfume de jasmim que não plantara. Mandou encerar o corredor, abrir todas as janelas, varrer as escadas como se a limpeza pudesse varrer uma década. Antônio percebeu o desarranjo. Mãe, o que está havendo? Ela sorriu com os lábios, não com os olhos. Prepara-os para a bênção da tarde. Este lugar precisa de ordem. No fundo do quintal, Firmina alinhava as mulheres. Cochichou para 3, marcou sinais com giz nas costas do banco do pátio. Combinou silêncio quando fosse hora de ouvir e vozes quando fosse hora de ecoar. A noite anterior tinha costurado coragem. O dia precisava vesti-la. Quando o sol começou a descer, o engenho inteiro já sabia que haveria missa. E sem saber que haveria também acerto. Rosa, limpa e firme, passou o vestido pelo corpo como quem veste um sobrenome. No espelho, por um instante, Sebastiana estava atrás dela. Lenço branco, olhar que abençoa. A moça não se virou. Só disse baixinho. Eu vou dizer. E a casa, que sempre mandou no tempo, entendeu que naquele dia o tempo vinha mandar na casa. O pátio do engenho amanheceu tarde e anoiteceu cedo, como se o céu tivesse pressa de assistir. No centro, ergueram um altar simples. Toalha de linho, 2 velas grossas,
Um ramo de jasmim que ninguém trouxe, e ainda assim, estava ali. Os carros de boi pararam de ranger. A moenda silenciou como se pedisse licença. Padre Clemente ajeitou a batina, pálido. Tia Firmina ficou ao lado das mulheres, terço nos dedos, olhos de guarda. Antônio veio com Rosa pelo braço. Havia cuidado no gesto e inquietação no peito. Na varanda alta, Sinhá Beatriz descia devagar, vestida de um branco que não era paz, era defesa. Filhos, começou o padre, a bênção da colheita é gratidão. A terra nos dá, nós devolvemos em respeito. As palavras iam, mas o ar esperava outra coisa. Quando ele abriu o livro de batismos, a primeira vela estalou. A chama se inclinou como quem escuta. Gente de todos os cantos se juntou. Cativos, libertos, colonos agregados. João Gadelha, com o chapéu amassado, encostou no pilar, o olho vasculhando o perigo. Hoje, disse o padre, a voz menos trêmula, a colheita será também de nomes, nomes que o tempo tentaram rasgar. Respirou, folheou. Chamarei, e o dono do nome responde. Listou 2, 3 batismos antigos, como quem aquece a coragem. Então, olhou para Rosa. O vento virou. O sino da casa bateu uma vez sozinho, torto. Rosa, filha de Sebastiana. O mundo levou 1 segundo para entender. Rosa deu um passo à frente. A linha vermelha brilhou discreta no punho. A voz saiu limpa. Presente, eu sou Rosa de Sebastiana, e fui vendida desta casa quando tinha 6 anos. O pátio estalou. Um murmúrio correu como fogo em palha seca. Antônio recuou meio passo, o braço ainda tentando segurar o ar. O rosto procurou a mãe, e não encontrou chão. Isso é insolência, cortou Beatriz, a mão no leque como lâmina. Quem é essa criatura para... Tia Firmina avançou um palmo, firme como poste de cerca. É filha. E nome de filha não se varre com vassoura de senhora. Padre Clemente ergueu o livro. A tinta gasta brilhou à luz das velas. Está aqui. Rosa, filha de Sebastiana, de nação. Virou a página, mostrou o risco grosso, torpe. E está aqui também a mentira. Óbito por febre, antes do batismo. A vergonha feriu a própria voz. Eu autorizei o risco. Um silêncio sem pássaros. Beatriz tentou despir a verdade com altivez. Padre, o senhor não lembrar bem. Essa moça foi recolhida por caridade. Eu mesma a trouxe. A senhora me vendeu, disse Rosa sem grito. Por 1 novilho, 1 sela e 10 arrobas de açúcar. O recibo existe. E virou-se ao povo abrindo as mãos. Eu não quero ouro, nem casa. Eu quero memória. Eu quero que a senhora diga em voz alta. Fez. E peça perdão às mães que choraram no portão. O nome Sebastiana correu no pátio como vento quente. As mulheres baixaram a cabeça. Alguns homens tiraram o chapéu. Antônio tentou falar e falhou. Tentou de novo. Mãe, é verdade? Beatriz buscou nos olhos do filho a réstia de domínio de sempre. Não achou. Viu, em vez disso, um rapaz feito de amor e pergunta. A máscara cedeu um pouco. Ainda assim endureceu. Aqui quem fala sou eu. Este engenho tem ordem. Ordem não é silêncio, disse Rosa. É reparo. João Gadelha rosnou avançando 2 passos. Se for para virar bagunça, eu ponho essa gente no lugar. Não deu tempo de terminar. Um rasgo de vento soprou do nada. As 2 velas se endireitaram ao mesmo tempo e arderam mais alto. Do topo da varanda, algo desceu leve. A fita azul, a mesma, escorregou pela balaustrada e caiu no chão, aos pés de Rosa. O pátio inteiro viu. Beatriz ficou de gelo. Tia Firmina recolheu a fita, ergueu-a como quem apresenta prova e altar. Fita corta. Linha costura. Hoje quem manda é a linha. Os olhos de Rosa encontraram os de Beatriz. Não havia ódio ali. Havia sentença suave.
daquelas que livram quem aceita e esmagam quem nega. Diga meu nome, senhora. Diga Rosa de Sebastiana. E diga que errou. A velha senhora sentiu o corpo buscar cadeira. Não sentou. O orgulho sustentou onde a verdade faltava. Viu, atrás do ombro da moça, a mulher de lenço branco. Por um golpe de luz, por um truque do arrependimento, por milagre, tanto faz. Sebastiana estava ali. O leque caiu da mão, partiu ao meio no chão. Padre Clemente pousou o livro no altar, abriu os braços. A voz agora encontrou sua função. Quem deve, confesse. Quem feriu, peça perdão. Pecado escondido é semente de praga. E praga, quando pega, não escolhe seara. As mulheres, uma a uma, foram se erguendo. Cida, Margarida, Josefa. E o coro baixo nasceu. Diga o nome, diga o nome. O pátio virou o mar. Antônio saiu da sombra e ficou ao lado de Rosa. Não a tocou. A presença bastou. Beatriz abriu a boca e a voz não veio. Tentou de novo. Quando falou, era uma voz que ela mesma não reconhecia. Rosa, de Sebastiana. A sentença caiu como chuva em telha seca. Eu engoli o ferro. Errei. O pátio respirou de volta. Tia Firmina deixou o terço cair no peito e balançou a cabeça agradecendo a quem sabe. João Gadelha cuspiu no chão, derrotado pela única coisa que feitor não desmancha: nome. Rosa inclinou a cabeça, recebendo a palavra como quem recebe água depois de anos de sede. O perdão não apaga, disse, doce e dura. Mas começa. O sino da casa, teimoso, tentou marcar a hora e errou de novo. Ninguém riu. Padre Clemente fechou o livro e o colocou nas mãos de Rosa. Fica contigo até o pôr do sol. Depois volta para a sacristia com a página reescrita. A justiça precisa de tinta. Beatriz virou-se devagar, sem força para mando nem para fuga. Antes de entrar, olhou uma última vez o jasmim no altar. E soube que aquela flor não era enfeite. Era testemunha. A bênção da colheita, enfim, foi dada. Mas naquele dia, quem foi colhido foi o silêncio. E o primeiro grão do novo tempo tinha nome: Rosa de Sebastiana. O engenho dormiu inquieto naquela noite. O barulho das moendas, que sempre giravam até tarde, foi silenciado, como se até o ferro precisasse de descanso depois do que testemunhou. O cheiro de melaço ainda pairava no ar, misturado a algo novo. O cheiro de vela queimada, de página virada. Rosa ficou sentada à beira da varanda, os pés descalços tocando o chão frio. As mãos ainda tremiam. Na palma, o peso do livro de batismos que o padre lhe confiara até o nascer do sol. As letras antigas pareciam respirar. Havia nomes riscados, outros apagados, e entre eles, o dela, reescrito com tinta fresca. Rosa, filha de Sebastiana, livre por nascimento e verdade. Ela passou o dedo sobre as palavras e chorou sem barulho. O choro não era dor, era libertação que o corpo não sabia expressar de outro modo. Lá dentro, o som de uma cadeira arrastando quebrou o silêncio. Antônio saiu, os ombros curvados, sem a farda de herdeiro. O olhar dele era um espelho partido entre amor e culpa. Rosa. Ela levantou o rosto, mas não falou. Eu não sabia. Continuou ele, a voz trêmula. Se soubesse o que minha mãe fez, se soubesse que era você... Rosa pousou a mão sobre o livro e sussurrou. A ignorância não te faz inocente, Antônio. Mas o que você faz agora pode te fazer justo. Ele se ajoelhou diante dela, as mãos entrelaçadas. Eu não quero ser o senhor de nada. Ela sorriu de leve. Então já é mais livre do que pensa. Dentro da casa grande, Sinhá Beatriz vagava sozinha. A luz do candeeiro tremia nas paredes, fazendo sombras que pareciam segui-la. Ela parou diante do espelho antigo do corredor, aquele onde tantas vezes mandou Rosa limpar até o reflexo brilhar. Agora, quem o espelho mostrava não era apenas uma velha senhora.
Era a somatória de todos os rostos que ela tentou apagar. Por um instante, jurou ver Sebastiana ali. A mulher de lenço branco, os olhos calmos, o perdão que nunca pediu. Beatriz encostou a testa no vidro e sussurrou. Eu disse o nome... Está feito. Mas o reflexo não respondeu. Apenas uma lágrima desceu no vidro, e do outro lado pareceu haver outra, idêntica. No terreiro, tia Firmina acendia 3 velas no chão. Uma por Sebastiana, outra por Rosa, e a terceira por quem errou, mas ainda respira. O vento leve fez as chamas dançarem juntas, e o som distante do mar, mesmo tão longe dali, chegou como murmúrio de aceitação. Antônio se sentou ao lado de Rosa. Nenhum dos dois falou por longos minutos. No alto do céu, o mesmo sino que tocara torto durante o dia, tocou sozinho outra vez. Mas agora, o som era diferente. Limpo, firme, como se enfim encontrasse o compasso certo. Rosa levantou-se, segurando o livro. Padre Clemente disse para devolver ao nascer do sol. Olhou o horizonte escuro. Mas acho que o sol já começou. Antônio a acompanhou até a capela. Quando ela colocou o livro de volta no altar, uma brisa entrou pela janela e virou a última página sozinha. Nela, um espaço em branco esperava. Com uma pena mergulhada em tinta, Rosa escreveu devagar. A verdade pode ser vendida, esquecida, riscada, mas nunca morta. Quando o nome é dito, até o céu escuta. Fechou o livro. O galo cantou longe e os primeiros raios tocaram o canavial, que brilhou como prata viva. No alto da varanda, Beatriz observava de longe, o rosto cansado, o coração em ruínas, mas os olhos pela primeira vez sem arrogância. Naquele amanhecer, o engenho não produziu açúcar. Produziu redenção. Quer que eu siga com o bloco 11, o julgamento simbólico da Sinhá e a decisão de Rosa? Será o ponto de virada moral, onde ela escolhe entre vingança ou perdão. O sol nasceu arrastado, morno, sem coragem de iluminar por completo o engenho dos Vieira de Albuquerque. Os bois mugiam com cansaço, os galos pareciam confusos, como se a natureza também sentisse que algo ali tinha mudado de lado. Na varanda da casa grande, o café fumegava intacto. Nenhuma criada ousou servir. Sinhá Beatriz sentou-se à cabeceira, o corpo ereto como sempre, mas o olhar perdido. A cada minuto, lembrava-se do que dissera diante do povo. Rosa de Sebastiana. O nome ecoava dentro dela como martelo no ferro quente, moldando arrependimento em silêncio. Do lado de fora, Antônio falava com o padre Clemente e tia Firmina. O engenho precisava decidir o que fazer. Rosa ficaria ou iria embora. Beatriz não havia dado ordens. O povo esperava. Até os pássaros pareciam conter o canto. Perdão é leve, mas exige coragem, disse o padre, o rosário pendendo da mão. E coragem é o que mais falta a quem mandou e nunca serviu. Rosa chegou devagar, vestida com um vestido de algodão simples, o mesmo que costurava para as filhas da casa antes de ser vendida. Mas agora o pano parecia outro, talvez fosse o mesmo, mas sobre um corpo erguido pela própria história. Caminhou até o batente da varanda. Parou. Antônio quis acompanhá-la, mas ela ergueu a mão. Agora é entre eu, ela e Deus. A velha Sinhá Beatriz levantou a cabeça devagar, como quem ouve o passado se aproximar. Veio para quê? Para me humilhar outra vez diante dos meus? Rosa respirou fundo. Vim para terminar o que começou quando me vendeu. Beatriz sorriu torto, cansada. Então diga o que quer. Ouro? Terra? A casa? Quero o que nunca coube no contrato, respondeu Rosa serena. Quero escolha. Beatriz franziu o senho. Escolha? É. A senhora sempre escolheu tudo. O que plantar, o que vestir, o que punir. Hoje é a minha vez. A velha engoliu seco.
E o que vai escolher? Rosa olhou o horizonte, onde o canavial balançava sob o vento quente. Escolho o que minha mãe nunca pôde: ficar de pé e não me sujar com o mesmo ódio. A frase caiu como pedra em água calma. O eco se espalhou. Beatriz perdeu o fôlego. Esperava o golpe, o revide, a vingança. Mas o que veio foi uma compaixão que doía mais do que qualquer castigo. "Você vai me perdoar?" perguntou com a voz quebrada. Rosa abaixou os olhos, pensou por longos segundos e respondeu: "Perdão não é esquecimento, sinhá. É só o ponto onde a dor para de mandar. Dei nome ao que era meu. O resto é entre a senhora e Deus." Antônio, que ouvira tudo da escada, chorava em silêncio. O padre fez o sinal da cruz. Tia Firmina soltou o terço e murmurou: "Amém para quem tem alma limpa." Beatriz se levantou com esforço. Caminhou até a beira da varanda onde o sol já entrava em faixas tímidas. "Então vá, Rosa. A casa não é mais prisão." "Eu não vou, sinhá." O espanto se desenhou no rosto da velha. "Vai ficar? Depois de tudo?" Rosa olhou firme. Alguém precisa ensinar esses muros a viver sem gritos. Beatriz tentou sorrir, mas só conseguiu chorar. Talvez você tenha mesmo nascido para ser dona." "Não, sinhá. Nasci para ser livre." Nesse instante, o relógio da parede bateu 9 vezes, mas ninguém o ouviu direito. Do lado de fora, o engenho voltou a girar. O som das engrenagens parecia outro, mais leve, como se também tivesse sido absolvido. Padre Clemente anotou no livro da capela: "Dia em que a casa Vieira de Albuquerque deixou de ter senhores e passou a ter histórias." E no coração de Rosa, o perdão floresceu, não como rendição, mas como força antiga que cura sem apagar cicatrizes. Na varanda, sinhá Beatriz ficou sozinha, o olhar perdido no horizonte. Pela primeira vez, o poder não lhe servia de abrigo. E foi então que percebeu: o nome Sinhá nunca pesou tanto quanto naquele dia. "Sebastiana, tu venceu", sussurrou sem voz antes de se recolher. O engenho, enfim, respirava. 3 dias depois, o engenho despertou com o som leve de passos na estrada. O sol nascia preguiçoso por trás das montanhas, e o orvalho ainda bordava as folhas de cana com pequenas pérolas líquidas. Rosa caminhava sozinha, com o vestido simples e os cabelos soltos. Nas mãos levava um lenço branco e uma fita azul, desbotada pelo tempo. O último pedaço do pano que Sebastiana amarrou no berço improvisado, antes de a filha ser levada da senzala. A estrada que antes servia para o tráfico dos vivos agora parecia caminho de volta dos mortos. Cada passo levantava o cheiro da terra molhada, das histórias enterradas, das vozes que o tempo não conseguiu calar. E entre o som dos galhos e dos pássaros, era como se as vozes antigas da senzala a chamassem pelo nome. Rosa, Rosa de Sebastiana. O que foi arrancado, o vento traz de volta. Chegou à beira do rio. O mesmo rio onde anos antes, uma escrava chorara até adormecer o próprio destino. O mesmo rio onde sinhá Beatriz mandara vender mãe e filha, como quem despacha um fardo. Mas agora, aquele rio não era de dor, era de retorno. Rosa se ajoelhou na margem, os olhos marejados, e falou sozinha como quem reza: "Mãe, disseram que te venderam, mas o sangue nunca aceita recibo. Eu voltei e trouxe teu nome comigo." O vento soprou mais forte. As águas se moveram em redemoinhos pequenos, como se o rio a ouvisse. Ela abriu o lenço e tirou de dentro um punhado de terra da casa grande, uma pequena cruz de madeira e a fita azul. Amarrou tudo junto e lançou ao rio. O pacote boiou por alguns segundos e depois afundou devagar, deixando na superfície um círculo de bolhas, como respiração de alma antiga. Rosa fechou os olhos, e naquele instante, viu Sebastiana, jovem, risonha, o rosto iluminado pelo reflexo d'água.
Tu me libertou, minha filha. Mas foi tu que nasceu de novo. Rosa sorriu com lágrimas. Eu só dei nome, mãe. Quem libertou fui tu, quando pariu esperança no meio da senzala. O rio brilhou. O sol, rompendo as nuvens, acendeu a água como ouro líquido. Rosa mergulhou as mãos e lavou o rosto. Um batismo novo, sem padre nem altar, apenas testemunhado pela terra e pelo céu. Quando se levantou, viu Antônio parado à distância. Ele não dissera palavra desde o dia do perdão, mas ali estava, respeitando o silêncio que cura. Trazia nas mãos um ramo de alecrim. Padre Clemente mandou benzer o engenho de novo. Disse ele a voz baixa. Disse que era para começar limpo. Rosa pegou o ramo e mergulhou no rio, deixando que o perfume se misturasse à correnteza. Que leve tudo o que ainda pesa, murmurou. Que o rio ensine a casa a lembrar sem ferir. Antônio se aproximou, tirou o chapéu e olhou o horizonte. O engenho parece outro, Rosa respondeu. Não é o engenho que muda. São os olhos que aprendem a ver o mesmo chão com alma livre. O vento soprou outra vez, e o som das águas parecia dizer amém. Quando voltaram para casa, o sino da capela tocou sozinho mais uma vez. Não por luto, mas por memória. E na parede do altar, o padre escrevera, em tinta nova: Aqui se ouviu um nome esquecido. E o céu respondeu. Na varanda, Sinhá Beatriz observava de longe. A idade parecia ter dobrado nos últimos dias, mas havia paz nos olhos. Quando Rosa passou, ela apenas sussurrou: Cuida do que sobrou. E Rosa respondeu: O que sobrou é o que basta. O engenho dormiu naquela noite em silêncio doce, embalado pelo som do rio. E quem passasse por ali juraria ouvir, no meio do vento, um cântico antigo, um lamento transformado em louvor. Liberta é a alma que lembra e não se vinga. 30 anos se passaram desde o dia em que o engenho se calou para ouvir um nome. O tempo, com sua calma de velho sábio, cobriu as feridas com camadas de lembrança. As paredes da casa Vieira de Albuquerque ainda estavam de pé, mas agora o branco das fachadas misturava-se ao verde das trepadeiras que Rosa plantara. O som da senzala havia mudado. Já não era chibata nem gemido, era a voz de crianças correndo, misturada ao riso leve das mulheres no varal. No alpendre, Rosa, agora uma mulher de cabelos brancos e mãos enrugadas, bordava à sombra. Os olhos ainda tinham o mesmo brilho de quando desafiou Sinhá Beatriz, mas a voz se tornara mansa como o rio depois da cheia. A seu lado, uma menina de 10 anos, de cabelos cacheados e olhar curioso, observava o bordado com atenção. Vó Rosa, essa flor aqui é de verdade? É flor de lembrança, minha netinha. Lembrança dói? Dói sim, mas é assim que a gente sabe que viveu. A menina sorriu e apoiou a cabeça no colo da avó. Conta de novo, vó. A história da escrava e da sinhá. Rosa suspirou, passando a mão devagar nos cabelos da pequena. Já te contei tantas vezes. Mas eu gosto quando a sinhá chora, e a moça não se vinga. Ah, então você gosta, é da parte em que o amor vence o medo. O vento soprou, trazendo o cheiro de café torrado da cozinha. Lá dentro, tia Firmina, agora com quase 100 anos, ainda vivia, o corpo curvado, mas a fé em pé. Ela ria alto com as outras mulheres, e às vezes dizia que até os anjos tinham aprendido a dançar naquele engenho. Rosa olhou para o horizonte. O canavial brilhava sob o sol da tarde como um mar verde que não prendia mais ninguém. Vó, a sinhá era má, né? Perguntou a menina inocente. Rosa ficou em silêncio por um momento antes de responder. Era cega, minha filha. Pior que ser má é não enxergar a própria alma. A menina franziu a testa. E ela viu depois? Rosa sorriu, com um brilho de compaixão antiga. Um dia viu. Todo mundo vê, cedo ou tarde. E a moça, vó? A moça aprendeu que o perdão não apaga o passado,
Ele só abre espaço para a vida crescer por cima. De repente, o som de passos ecoou na varanda. Era Miguel, o neto mais velho, um rapaz de pele clara, neto de Antônio, filho da casa e do amor que resistiu às fronteiras. Ele carregava um caderno grosso, as páginas amareladas. Vó, terminei o que a senhora pediu. Rosa o olhou com ternura. Já escreveu tudo? Cada nome, cada história, desde Sebastiana. Rosa assentiu. Então tá feito. O rapaz abriu o caderno e leu o título em voz alta. As Vozes do Engenho, histórias que o rio não levou. Rosa segurou as mãos dele, emocionada. Agora o que foi dor vira lembrança, e o que foi silêncio vira palavra. Miguel abaixou a cabeça e beijou-lhe a testa. O que a senhora quer que eu faça com isso? Que o mundo leia, e que ninguém mais precise ser lembrado pelo que sofreu, mas pelo que curou. No fundo da sala, o relógio antigo bateu 3 vezes, o mesmo que um dia marcou o fim da escravidão naquele chão. Rosa fechou os olhos e sorriu. Escuta só, menina. O que, vó? É o engenho respirando. Ele aprendeu a viver. O vento soprou, levantando o pano do bordado, e ali, no centro do tecido, estava desenhada uma mulher de lenço branco e uma menina de mãos dadas à beira do rio. Abaixo, bordadas com linha azul, as palavras: Liberta é a alma que se lembra e escolhe o amor. A menina olhou o bordado e sorriu. Essa mulher é você, né, vó? Rosa olhou para o céu onde o pôr do sol incendiava as nuvens e respondeu com voz mansa. Não, minha filha. Sou só quem ficou para contar. E quando o sino tocou mais uma vez, sozinho, doce e limpo, até o vento pareceu se curvar diante da paz que pairava sobre o engenho. Na noite em que Rosa partiu, o céu do engenho se vestiu de prata. As estrelas pareciam mais próximas, como se descessem só para ouvir o silêncio daquela alma antiga, que mesmo em descanso, ainda ensinava a viver. Nenhum sino tocou, nenhum pranto ecoou. O que se ouviu foi o som leve do vento atravessando os canaviais. O mesmo vento que há tantas gerações levava gritos, agora soprava cantos de paz. As mulheres da casa velaram seu corpo simples, coberto por um lençol de algodão branco. Sobre o peito repousava a fita azul, a mesma que um dia foi jogada ao rio. Ao lado, o caderno de Miguel, agora com páginas multiplicadas, repleto de histórias escritas por vozes que antes não tinham nome. Vozes da Senzala, estava escrito na capa. E naquela madrugada, enquanto o fogo das velas tremia, parecia que todas as mães, filhas e netas das senzalas de outrora voltavam para se despedir. Não havia medo ali, havia gratidão. Sebastiana, Beatriz, Rosa, Firmina, nomes diferentes, mas a mesma centelha, o mesmo sangue que transformou dor em semente. O padre não leu sermão. O povo é que falou, cada um contando o pedaço de vida que Rosa havia curado. Um menino da vila disse que aprendeu a ler com ela. Uma mulher contou que foi Rosa quem ensinou que oração é quando o coração fala e o medo se cala. E Miguel, com a voz embargada, terminou o velório dizendo: Minha avó não morreu. Ela só voltou para o rio. Na manhã seguinte, o corpo foi levado até o mesmo lugar onde, décadas antes, Rosa lançara o lenço e a cruz. O rio a recebeu como recebe uma filha que volta para casa. As águas se moveram em redemoinho, e uma borboleta branca pousou sobre a fita. Tia Firmina, quase cega, chorou baixinho. Agora o engenho tá completo. O tempo passou outra vez, e o engenho se transformou em escola. Nas paredes, quadros com rostos e nomes antes apagados. No pátio, crianças de todas as cores brincavam livres. E sob o sol de uma nova manhã, uma professora contava para os alunos a história da escrava que escolheu o perdão em vez da vingança. Ninguém sabia que ela era bisneta de Rosa. Apenas sentiam, na suavidade de sua voz, o mesmo tom firme e doce daquela mulher que, um dia, libertou o engenho de dentro para fora.
O rio, agora limpo e largo, refletia as nuvens. E quem passasse por ali à tarde podia jurar ouvir, no murmúrio das águas, uma prece antiga, suave e infinita. Liberta é a alma que se lembra e escolhe o amor. E assim, a história voltou ao seu lugar sagrado. Não na senzala nem na casa grande, mas no coração de quem entendeu que a verdadeira liberdade nunca foi decretada, foi sentida, construída e herdada. E toda vez que o vento atravessava o vale, levando o cheiro doce do canavial, o eco parecia repetir as palavras de Rosa, ditas tantos anos antes. Não é o engenho que muda, são os olhos. O engenho ficou. O tempo passou. Mas a alma negra, viva e ancestral, seguiu atravessando gerações, lembrando ao mundo que o amor, quando nasce da dor, é o tipo mais puro de liberdade que existe.